Esse vídeo é completamente aleatório, vindo de uma ideia que surgiu do nada na minha cabeça. Então é recomendado você equilibrar a questão da seriedade. O problema do barulho, acredito eu, pode se tornar uma questão extrema no contexto geral do país, já que é algo que é cada vez mais normalizado e as autoridades são um bando de bundões que ainda não ligam para isso, mesmo sendo uma questão que custa a saúde de muitas pessoas. Porém, a irritação quanto a isso também aumenta. Então, como forçar o Estado bunda mole a fazer alguma coisa, já que ele só se propõe a investir em algo, quando a não resolução disso acarreta numa ameaça que pode levar a uma forte fragmentação do sistema do qual os responsáveis tanto se beneficiam? O sistema atual adora identitarismo. Se tem uma coisa que atrai sensibilidade, é a questão do autista. Inclusive é um assunto relevante até para a elite e para a grande mídia. Então, para a rapaziada da cidade, se ainda acreditam que dá para tentar algo, produzam mais autistas. É comum autistas detestarem barulho. Mais e mais crianças são autistas. E se elas não conseguem ter uma saúde que presta, porque a cidade se tornou sinônimo de poluição sonora, juntando com a irritação que o cidadão tem em relação aos sub-humanos que não ligam para a civilidade, pode causar muita instabilidade no sistema. Aí assim, talvez force o Estado bundão a fazer alguma coisa. Mas olha, não fique esperando muito.